Už. Bora. Tá, merda, tô ruim. Toma uma lapada aqui, ó. Vamos. Eu mas a deixa morta. Porque ela se sua é meu nome. Os passos de dele aí. Tá, beleza. A gente vai pegar na cozinha hoje, hein? Beleza. Vamos lá. Boca, bicho, tá pegando na frente. Tá pegando lá. Não, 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 aqui, ó, tá pronto aqui, ó. Tá pronto. Tudo certinho. Comei rapidão, volta aqui agora. Ô, ô, você tá comendo? Tá esfriando a comida ali, ué? Deixa esfriar. Tá esfriando, deixando. Bora, bora, bora. Se ela me ver com óleo de carnaval.